esse barranco, não deixava a gente ver aquela comunidade. Agora o barranco caiu tanto que já dá pra ver a comunidade daqui, ó. Antigamente o barranco vinha bem aqui na beira do rio. Então a cada mês, a cada época da enchente, da vazante, o barranco vai indo. E assim eu, Edson Gomes, desvendando os mistérios, os segredos das águas do Alto Solimões, os segredos...